gente quer ser feliz. Mulher quer ter o seu espaço. Querendo estar mais perto. Sabe, Senhor, eu acordei querendo ter por certo o seu amor. Eu sei, já tenho, mas eu quero um pouco mais, só pra ver se de tanto conviver eu fico parecida com você. Sabe, Senhor, ultimamente aqui tem sido complicado. Eu tenho que lutar de apogir contra o pecado. Mas o seu amor eu sei, já tenho, é o que me leva um pouco mais, e a sua graça que me ensina a suportar até o insuportável. Dá-me, Senhor, quero fazer ou não faço, e o mal que não quero é se faço. Eu não sei porque eu sou assim, mas enquanto não sei, vou me deixando transformar por esse seu amor, que a cada dia me renova e me molda, mostrando que eu posso sim ser melhor. Senhor, hoje eu acordei querendo estar mais perto. Sabe, Senhor, eu acordei querendo ter por certo o seu amor. Eu sei, já tenho, mas eu quero um pouco mais, só pra ver se de tanto conviver eu fico parecida com você. Sabe, Senhor, ultimamente aqui tem sido complicado. A graça que me ensina a suportar até o insuportável. Dá-me, Senhor, bom ânimo pra enfrentar as aflições. Quero permanecer fiel a ti até o fim, pois o bem que eu quero fazer eu não faço, e o mal que não quero é se faço. Eu não sei porquê eu sou. Dá-me, Senhor, bom ânimo pra enfrentar as aflições. Quero permanecer fiel a ti até o fim, pra que naquele dia eu te encontre, te abrace e mostre o que o seu amor fez por mim. Nós ouvimos a Amanda Rodrigues com a música Seu Amor, do CD Sobre Ele. Eu sou Márcia Costa. No programa de hoje, nosso espaço feminino tem um propósito. No nosso espaço feminino, nós vamos crescer em fé, vamos meditar na palavra do nosso Pai, vamos orar com você e por você. A gente abre a semana assim, meditando nessa palavra, ouvindo dessa palavra do Pai, fortalecendo os nossos corações. Eu te convido a comigo
abrir a palavra do Pai, no momento em que você come desse pão, que é a palavra do nosso Pai, você é fortalecida, você é curada, você é restaurada. E seria muito legal que você pudesse convidar outras pessoas para estarem também assistindo. Pela internet é muito legal o nosso contato. E você pode assistir ao vivo no horário de 3h30, o horário inédito, e na reapresentação às 6 da manhã. www.boasnovas.tv é o endereço para você estar conectando, estar convidando as pessoas para assistir o Espaço Feminino e a programação toda da Boas Novas. Hoje nós vamos abrir a Bíblia e eu quero com você comer de um pão que tem me alimentado muito. Ontem eu recebi esse pão, eu quero continuar me nutrindo dele, mas eu quero fazer isso com você hoje. Então hoje nós vamos continuar, eu vou continuar e você também, porque você com certeza deve ter vindo da sua igreja. Nós vamos continuar meditando na palavra do Pai. Se você não foi, não tem problema. Hoje a gente vai dar continuidade, então, ou então vai começar tudo de novo com essa palavra que vai ser bênção para você. Hoje nós vamos meditar, refletir sobre a capacidade de Jesus. Jesus é capaz. Vamos meditar em dois textos, em Lucas, no capítulo 1, e em João, capítulo 11. Vai ser bênção, vai ser cura, vai ser edificação para você. Jesus é capaz. É a nossa meditação hoje, daqui a pouquinho, depois do intervalo, no nosso espaço feminino, no nosso propósito de crescer em fé de hoje. Bom, você que está com a gente sabe que hoje é dia de orar com você e por você. Eu tenho aqui alguns pedidos de oração de Manaus. O Francisco Rodrigues, ele está num momento muito complexo da vida dele. Ele está, inclusive, na UTI. Ele é uma pessoa que trabalha com a gente na Boas Novas, lá de Manaus. Nós vamos estar orando pelo Francisco. A Cláudia Rangel, a Cândida, a Neuza, a Sônia, a Ivana, o Jair, a Libanês, Maria de Lourdes, Edite, Benedito, Rosilda, Dulce, Jaqueline, a Áurea, que nós estamos acompanhando, a Clara também nós estamos acompanhando em oração. Eu quero que você também esteja orando pela Carla. A Carla não está aqui no Brasil, está lá nos Estados Unidos, mas a gente tem orado com você, Carla, e por você. Se você quiser fazer ligação agora, é muito simples. Os dois telefones que estão disponíveis para você ligar e fazer o seu pedido de oração estão aí no vídeo. Aqui no Rio, 21-12-6222 é o telefone que você está atendendo, não é isso, Dani? Estou aqui, Márcia. Estou aqui sim. Estou aguardando as ligações. Então, Dani, é legal o pessoal ligar porque a gente não apenas ora pela pessoa, né? Todos nós estamos orando com a pessoa, não é isso? Exatamente, Márcia. A gente ora junto com cada um que liga. O importante é participar, deixar um nomezinho aqui, que a gente vai ter aí em vários momentos do programa os nossos momentos de oração. A gente não deixa o seu pedido para jogado fora, não. Eles estão aqui com a gente, tá? O seu nome é acolhido, é recebido. Então, você também pode fazer uso do outro telefone, que é o 21-12-6300. E esse número 6300 é um número que, se você ligar em qualquer hora do dia, você vai ser atendido no nosso portal. Então, também o seu nome será anotado, ok? Para você que faz aniversário hoje, está com a gente nesse dia, nesse desejo e propósito de crescer em fé, felicidade. Uma honra é ter a sua companhia. No vídeo, o seu presente, que também será tema da nossa oração. Efésios capítulo 3, o versículo 20. Aquele que é capaz de fazer infinitamente mais do que tudo o que você pediu, que você pensou, de acordo com o seu poder que atua em você. Esse é o nosso Deus que é capaz e Ele vai agir e Ele está agindo. Felicidades! Eu creio. Então a gente vai combinar o seguinte, daqui a pouquinho, depois do intervalo, nós vamos estar meditando nessa palavra. Divulgue aí pelo nosso site para que as pessoas estejam assistindo, acompanhando. www.boasnovas.tv. Não é porque eu vou falar não, tá gente? Porque a palavra não é minha. E eu também não vou nem inventar a roda aqui.
é palavra do Pai. É para fortalecer você, para curar você, para trazer direção para você, não a minha palavra, mas a de Deus para a sua vida. Jesus é capaz. Daqui a pouquinho, depois do intervalo, a gente volta.